Você encontra canecas térmicas, adesivos e camisetas estampadas da sua distribuição Linux favorita e muito mais na Dil Store. Acesse www.dilstore.com.br. Bom, por fim da licença, então por fim eu escrevi essa parte, né, que sim. Eu falei que, por exemplo, o Open Solaris morreu, que já até mencionamos várias vezes aqui o Open Diana, o IlumOS, né, que é um fork. Coloquei até uma imagem também do Dyson, que é, digamos, um Debian Solaris, eu até apresentei isso no vídeo do Debian. Uhum. E por fim, eu escrevi essa parte do... OpenGiano. Além do OpenGiano, o OpenZFS, né? Tem uma imagem aqui, inclusive, que é uma coisa que, assim, eu detesto no Solaris, sendo franco, o barra proc dele. Se compara o barra proc do Linux, o barra proc dele, nossa, do Linux é muito mais fácil. Por exemplo, no barra proc do Linux você vê o processador, você vê a memória, sistema de arquivo, nome do sistema operacional, quer dizer, da distribuição. O dele é tudo por número, cara. Sim. Nossa, isso me incomodava no Solaris. Sim, é por no barra proc. É. Porque, na verdade, assim, pegar todo o esquema do próprio BSD mesmo, tu vai ver que... Eles utilizam muito essa coisa que veio do baixo nível, né? É. De tu pegar a informação, às vezes, que tá em... O nome do fabricante, né? Aham. Uhum. Nota, às vezes, assim, que tu vai pegar, ele te dá o HD, ele te dá, às vezes, pelo nome do fabricante. Tu tem ali a informação, e que era quando tava aquela Babel, né? Quando se surgiu a rede, né? Que cada fabricante fazia o seu hardware e tu tinha que seguir o que ele dizia lá do hardware para tu conseguir fazer ele funcionar, né? Sim. Isso era antes de entrar naquele consenso que permitiu que chegasse ao nível que a gente está hoje, né? Sim. Então eu acho que isso ainda redunda dessa época aí, né? Sim. Que eles te darem a informação em hexadecimal ou até mesmo a informação do fabricante X para que tu possa buscar lá os drivers certinhos e fazer as coisas do jeito a não dar, porque às vezes assim, ó, naquela época, se tu errasse alguma coisa, tu queimava a coisa, né? Se tu errasse lá os parâmetros, tu queimava o hardware. Isso aí era comum até em HD, né? É, tinha HD que estudo fala assim. De errado, tinha que estudar bem o que tu tava fazendo. É. Cuidar pra não. Se tu errasse, tu transformava em peso de papel, né? É. Hoje a gente vive tempos de glória, né? É, hoje tu tem uma série de. O hardware, ele é a prova de usuário noob, né? Te dá a chance de tu errar e não queimar o troço. É. E por fim, na parte do ZFS, né, que eu coloquei aqui se existe ZFS para Linux, aí uma das dificuldades que eu coloquei foi na questão da licença, né, porque existe incompatibilidade entre a CDDL e a GPL. E por isso não pôde ser aplicado o patch, né, do ZFS no Linux, nem em forma binária. Daí surgiu o OpenZFS. É porque até então o máximo de acesso que se tinha de ZFS no Linux era via Fuse, que é aquele file system in user space, né? Sim, mas ele não dava todas as possibilidades de uso. É isso que eu ia falar. Fora o desempenho, que era horrível, né? Na verdade, era não, é horrível, né? Não dá pra usar. É, então. É uma solução. É. Mas era o máximo que eu ia fazer assim com. Decente, assim. Sim. É uma solução imediata? É, mas que é sofrido, é. E não, é onde isso... Viável. É viável, nem se torna, né? Não se torna viável. Tu mais te incomoda do que tu te... É. E por fim surge esse ZOL, né? Que é o ZFS on Linux. E é um projeto muito evoluído, inclusive foi o que você mencionou, né? A gente leu ontem no artigo, vai estar aqui nesse slide, né? Sim. 90% dos problemas já estão resolvidos no Ubuntu, no Debian, já está sendo adotado também. E por fim, assim,
Você vê, existe essa versão que ele foi escrito do zero, né? Sim. Hã? Ele tem que ser escrito do zero, porque, na verdade, a Oracle não ia liberar isso aí. É, os caras são machos. Tem que pegar um sistema que tinha os ZFS e fazer a engenharia reversa, e a partir daí tomar as decisões. Exato. Então, assim, ó, o que, que vai acontecer daí, se isso aí conseguir ter as mesmas características do ZFS, aí, se for para ser GPL, bom, aí eles não tem o que fazer. Aí a merda tá feita. Aí eu não sei aí que ponto elas vão chegar. Exato. A Apple, ela tem o projeto dela, ZFS, né? Sim. E por fim, ela fechou o código dele, né? Ela fechou e não ia ser diferente, porque ela também tem íntimas ligações com o governo americano. É. Todas as grandes empresas de tecnologia. Exato. O Iluma OS, por padrão, ele já tem, pelo fato de ser um fork do OpenSolaris, né? Uhum. E o FreeBSD, que eu sei, ele compra o do Iluma OS. Não é que eles desenvolvem, eles compram, né? Sim. Eles compram, mas aí é que tá. Eu não sei, eu acho que o FreeBSD, ele utiliza, mas eu não sei até que ponto isso aí, para uso comercial, como é que funciona. É. Eu teria que pesquisar a parte. Não sei nem se tem essa informação. É. Porque o cara, ele tá aí. Uhum. Entendeu? Aham. Uhum. E ele é livre. Sim. Assim Sim. como o Open é livre. Exato. Licença geralmente muito dotada à cláusula 2 do BSD, né? É. Então, eu acho que assim, a grande parte de os ZFS está funcionando em essas estruturas aí de máquinas de guerra e tal, ela precisa de uma empresa pujante na parte de suporte. Sim, com certeza. Eu acho que isso aí é um efeito colateral que os Estados Unidos têm que estar lidando, né? Uhum. Porque isso é uma sangria de tecnologia. É um exemplo de sangria de tecnologia que é poderosa e que não interessa a eles. Quanto mais eles conseguirem boicotar, eles vão boicotar. Uhum. Porque ela adota um cara de muito poder. É. Mas eu não tenho, eu desconheço quem é que está desenvolvendo o OpenZFS. Eu não sei se é uma equipe, se é um cara, se é um grupo pequeno de pessoas. Se é multidisciplinar, ou multipaís, tipo assim, tem um cara fazendo isso lá, mas aí tem um outro pesquisador fazendo isso em outro país. Eu desconheço, não sei se isso é um grupo integrado. É mais fácil, a gente já percebeu, pelo menos nos outros projetos que eu vejo, assim, como o Open, como o Debian, é mais fácil quando tu tem determinados grupos que trabalham um nicho de informação, um nicho de pesquisa, estarem no mesmo país. Sim. Porque, embora a gente tenha comunicação com a rede, existem regionalidades que tu otimiza mais o trabalho quando é gente no mesmo país. Sim. Tem um link na descrição nesse slide do grupo que desenvolve os ZFS. Acho que é uns 11 caras, mais ou menos, uma coisa assim. Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar aqui. Carregando. Peraí, eu não peguei do GitHub. Tem uns caras aqui. Eles não deixam nem o pessoal entrar muito. Ó, o total de 9 caras, na verdade. Mas eu não sei assim. Tá, 9 são os principais. Talvez tenha mais caras, mais empresas. Tanto que assim, se você for no site de ZFS on Linux, tem até vídeos lá de apresentações. Tem vídeos de, como é que fala? Casos de sucesso. Uhum. Sabe? Mas o site, na verdade, do OpenZFS, né? E, inclusive, o caso de sucesso que eu achei interessante também. Do OpenZFS. Com certeza existe, senão eles não iam conseguir fazer isso em tão tempo hábil assim. Sim.
É assim que funciona o Debian. Já pensou se fosse um cara só? Não, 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 não ia para frente. É. Posso te garantir. É algo que eu penso também da questão das distros com uma pessoa só. Por mais que o cara seja bom, eu acho que ele tem que pensar em delegar. Ele tem que pensar que ele pode ser falível. Sim. E que pode ser cometido de alguma doença, ou até mesmo um familiar dele pode ser cometido de alguma doença. Ou até de morte, né, mano? É. Aí o negócio para. A coisa para e daqui a pouco tu tem milhões de pessoas penduradas no teu processo, né? Exato. E isso não é o primeiro caso, além do Slackware. Então, geralmente tu não pega o Slackware como caso. Não, mas o próprio Riser FS mesmo. Não, o Riser, eu noto assim hoje, o Riser FS, o Slackware, o próprio Frontour, eu acho que também tem um grande peso nisso, porque as decisões, elas são tomadas mesmo só por uma pessoa. Sim. Então... Existem pessoas que desenvolvem Fantu, né? Mas assim, o benevolente da história lá, né? O ditador benevolente é o Daniel. É, né? Dá o aval final. Final, né? Então, assim, isso aí eu acho que para a própria distro, ou para qualquer outra ideia, não importa se é distro ou não, né? Uhum. Uma coisa que a gente precisa aprender, pelo menos na Terra, a gente veio com mais atualmente em torno de quase 8 bilhões de pessoas, né? Uhum. A gente está aqui em 8 bilhões de pessoas. Quando a gente começou a trabalhar com computação e tal, a maioria das pessoas dizia assim, para que eu vou precisar mais do que X de memória? Tipo não. Assim. E tu vê hoje computadores aí com HD de 1 tera. É. Há 20 anos atrás, HD de 1 tera, nem pensava nisso. Não. Hoje tu tá num PC comum, com HD de 1 tera. É, e isso há pouco tempo, você para pensar, 20 anos. É. Então assim, ó, vai chegando um determinado momento que tu começa a ver que aquilo que a gente veio viver aqui na Terra é exercer a coletividade. Aham. Uhum. E a coletividade, ela exerce trabalhando em equipe. Uhum. Principalmente trabalhando inicialmente em grupo, para depois se tornar uma equipe. É coisas desse tipo, assim, e que envolve uma grande quantidade de informação, com critérios, com regras e multidisciplinares. E eu não consigo entender como é que esses caras acham que vão conseguir dar conta trabalhando sozinho em determinadas coisas. É possível, entende? Uhum. Vai chegar uma hora que teu corpo cansa, falha, e tu tem que pensar que tu tem um monte de usuários pendurados em ti. Uhum. Então, até para a tua ideia, que às vezes pode ser uma ideia original e uma ideia de grande peso, para que ela tenha continuidade, é importante que tu monte uma equipe de trabalho para que tu possa delegar quando tu não tiver mais condições. Sim. Até fracionar os trabalhos para que tu não te sacrifique, né? Sim. Porque senão tu não tem vida própria. Tu não tem filho, tu não tem um filho, tu não tem férias. Quem trabalha com rede sabe disso. Entende? Então, é por esse motivo que eu não levo fé muito em projetos que de um homem só ou de homens que só eles tomam a decisão. Não por não acreditar na qualidade, mas por não acreditar que eles possam gerenciar essa coisa com tanto afinco ad eterno, né? Exato. Não tem como. É por isso que eu acho interessante o projeto Debian, por causa disso. Assim, uma das pessoas mais inteligentes que eu já vi foi o Ian, nesse ponto, sabe? Você vê como todo... Como é que fala? Toda a estrutura que ele criou, assim, de um projeto foi muito interessante. Não, sem dúvida nenhuma, Debian é o fenômeno da coletividade. Não é? É, o fenômeno da coletividade. Se manteve igual, com as mesmas ideias de não importa, não entra no método se é utopia ou não, mas se manteve com as mesmas ideias desde o início até agora. Sim.
Você vê que eu vejo pelo fato, assim, por exemplo, como é que ele tem a distribuição, sabe? Por exemplo, você tem a versão instável, teste, versão estável, Não. sabe? Todos esses fatores, assim, é muito incrível. Não, a estrutura que ele montou, ela vai perdurar aí. Sim. Não podemos deixar tão cedo. Eu lamento isso, porque ele era um homem muito genial. É, sem dúvida que era, né? É. Mas as contribuições maiores que eu esperava dele, eu já não vou ter mais, né? Porque eu esperava ele Que é no justamente Docker? nesse projeto Illumos aí, né? Ah, é. Então. É porque ele, inclusive, foi pro Docker também. Eu esperava muito mais coisa, né? Acho que é o Pois Docker é, que o ele fez. Docker é uma outra divisão de águas também. É. Então, assim, você vê que o cara deixou legados, sabe? Assim, deixou o Debian, deixou, no caso, o OpenSolaris, né? Mas é igual você falou, o que a gente esperava a gente não vai ter mais, né? Mas pelo Não, menos porque deixou. é insubstituível, mas alguém Exato. pode assumir, mas vai demorar um pouco, porque ele tinha uma política Exato. de conjunto, né? Até, então, aí que tá. Até surgiu outro cara. Isso vai acabar demorando, né? Vai atrasar a coisa. Mas, fatalidades, né? E, por fim, eu vou deixar pro pessoal os links aqui. Inclusive, o último, se você for ver no Quer Saber Mais sobre File Systems, eu deixei, inclusive, aquele link que você me passou ontem. Do pessoal do Ubuntu. Ah, eu não podia deixar de colocar aquilo lá, não. Não, mas tem que colocar, porque é uma coisa que tu vê como as coisas não são por acaso, né? Exato. A É gente isso que eu fico pensando. Hã? estava fazendo um vídeo e essa coisa mais atual, assim, da Foronix aí, que surgiu aí. Uhum. De os caras já querendo portar já para o próximo, né? Então, quer dizer, as coisas já estão mais adiantadas do que eu imaginava, assim. Então, eu também, eu nem esperava tanto assim, não. Então, mais é pro Debian, né, no caso, e pro próprio Ubuntu, né? E eu levo fé porque, assim, ó, quando envolve empresas maiores, a chance disso vir a se tornar realidade é muito grande. Sim. Que um projeto da envergadura do Debian já dizer que está quase todos os problemas resolvidos para colocar o File Systems RFS como uma opção, ele não vai retirar os outros, não vai deixar de ser o oficial X4, mas vai ter essa. Porque assim, o Debian ele tirou. Ele tinha um projeto que tinha o Debian BSD, né? Nessa última versão agora acabou. É que assim, eu lembro que quando eu conheci, ele tinha até a versão Debian NetBSD, né? Isso. Aí em 2009 teve. Eles parece que descontinuaram, né? O Debian NetBSD e criaram o Debian FreeBSD. E agora, nessa versão 8, já não existe mais o FreeBSD. Exato. Na verdade, assim, ó, não é que eles descontinuaram, eles tiraram da responsabilidade de ele existir. Ah, Eu tá. sei que Isso tem fica um por conta grupo de que outras pessoas. fazia, esse grupo que fazia, né? Eles estão continuando, eu não sei que nome que eles vão dar para isso. Entendi. Mas assim, não é mais responsabilidade do grupo Debian mesmo, né? Entendi. Então, só que eu não sei se no caso agora, nesse aspecto que vai envolver o File Systems RFS, que é uma coisa do projeto Debian mesmo, estudado há muito tempo, isso vai ser uma parte, mas eu duvido que isso venha a se descontinuar. Os FS, eu também duvido, hein? Eu duvido que isso continuar, porque isso vem agregar valor, entendeu? Não é um tipo assim uma coisa diferente. É uma coisa que de repente vai tomar ares depois de até vir a substituir o Act 4, Sim. principalmente quando chegar naquele momento, como eu te falei, que o Act 4 ele está com Já deu o limite dele. um tamanho de arquivo e um tamanho de disco que é muitas vezes menor do que o ZFS suporta. Sim. E tu tem que lembrar também que o XFS, que tem as mesmas características de tamanho de arquivo, tamanho de disco, o XFS, que é do Red Hat, ele é concorrente,
entre aspas, do Debian, né? Sim. É. Uma forma de tu bater o teu concorrente seria justamente pegar o file system que é melhor que o XFS. Exato. E não voltar para trás, ou sei lá. Então, eu acho assim, difícil que o ZFS venha a ter uma descontinuidade como teve a questão do FreeBSD com o Debian. Né? Ah, isso eu também duvido, viu? Isso aí, na verdade, vai ser um forte aliado ao Debian. Inclusive, eu estava vendo na versão do teste do site, inclusive, Foronix. O Debian está com um desempenho, a versão teste agora, está com um desempenho muito, mas muito superior. Agora, se alia isso ao ZFS... Não, e aí a Canonical, que não é boba nem nada, né? que a Canonical, ela é fruta, é uma derivada do Debian, ela vai na mesma onda, quer dizer, já é mais uma força, porque eles trocam figuras, né? Sim, o tempo todo. Com certeza que o projeto deles troca a figura direto. Sim. Então, é mais uma força de peso... A favor do Debian. A favor do ZFS, né? Sim. E, inclusive, assim, a comunidade Debian e a comunidade Ubuntu, eles trocam patches em si. Por exemplo, assim, o Debian tá aqui, tipo, ele fica o tempo todo vasculhando, procurando por bugs, né? Uhum. Ele achou, criou o patch para correção, ele já disponibiliza para o Ubuntu. E o Ubuntu faz a mesma coisa. Ele achou, ele já desenvolve o patch, já disponibiliza pro Debian. Eles ficam o tempo todo trocando essas informações, assim. Eles são muito aliados, muito fortes. Eu acho isso muito da hora. Sim, isso aí vai só vai reforçar essa ideia que a gente está... Sim. A gente está falando aqui. Uhum. Que muito antes do que eu pensava, eu vou te ser sincero, muito antes do que eu pensava, o ZFS vai ser portável não só para leitura, mas para todas as possibilidades. Uhum. Para o Linux aí do pessoal aí. Sim. Né? Que o Ubuntu hoje tem uma penetração enorme, o próprio Debian também hoje. Uhum. E se for para o Ubuntu, acredito que vá também para o Mint. E vai. Vá para as outras, né? É. E como consequência disso. E aí eu acho que a consequência mais grave para quem trabalha com segurança, todas as outras distros de pentest que utilizam Debian como base vão a reboque, né? Mas lógico, eles vão herdando, né? Vão a reboque, aí eu não sei que desdobramentos pode ter. É. Que da mesma maneira que tem gente que utiliza pro bem, né? É. Tem gente que utiliza pro mal. Tem gente que vai utilizar pro mal. É. Os dois lados, né? E vai ter condições de estar numa rede criptografada de maneira transparente. Né? É. Tem sempre esses dois lados, é inevitável, né? É porque assim, sempre se diz que dá pra tu achar a pessoa na rede, né? Que não existe uma forma de não achar. Mas o ZFS vai dotar a pessoa de ser achado na rede, mas não saber quem a pessoa é. Ah, tá. Entende? Uhum. Porque se tu vai colocar isso aí, tu tá transparente com aquela criptografia. O cara, ele pode até achar alguma coisa ali, mas nunca vai saber quem é o cara. É. Não vai ter como saber. Segurança boa, né? Por outro lado, o cara que tá me atacando também, eu não sei quem é. Não, tu não vai ter como descobrir, né? É. Não vai ter como descobrir. É essas coisas que tem que... Esses desdobramentos todos que analistas tentam prever, né? Sim. Porque o Debian já está colocado aqui, ó, saiu ontem isso, né? Ubuntu também, na versão 16.04. Eu, se eu sou um desenvolvedor, tipo o cara da OASP, que eu sou um dos desenvolvedores lá do Kali Linux. Uhum. Acho que eu não vou estar de olho nisso. É óbvio que eu vou estar de olho nisso e vou estar ajudando ainda. É lógico. Eu acho que eu sou um cara lá do Parrot OS, aqueles italianos lá que trabalham com tudo que é máfia.
Tu acha que eu não vou estar de olho se o Perlotte, a base dele é Debian? É óbvio que eu vou estar nisso. Eu vou dispor algumas pessoas que trabalhem para mim para ajudar também. O ASP é uma empresa que tem a estrutura não só de desenvolvimento, mas tem a estrutura de análise, tem a estrutura de treinamento. É uma empresa 360 no que está ligado à questão de segurança. Eles desenvolvem, eles analisam e eles formam os profissionais. Legal. Tu acha que eles não iam estar... De olho, né? De olho nisso? Que legal. E é isso, vamos torcer para o ZFS. Forte aí, né? Torcer para que todo mundo possa fazer bom uso disso aí. Tem essa também. É, fazer bom uso. É para benefício humano, nunca para malefício. O pessoal tem que abrir os olhos para isso. Então é isso. Finalizamos? Finalizamos, sim. Acho que a gente deu uma boa panorâmica aí. Sim. Sobre o CFS, até falamos de outros assuntos. É. Mas eu acho que era pertinente colocar essas coisas relacionadas à defesa e tudo mais. E até a questão de motivos pelo qual as licenças às vezes não podem ser implementadas em determinadas distribuições. Sim. Que normalmente estão ligadas a questões estratégicas até de guerra mesmo. Né? Sim. Envolve a defesa do país, envolve uma série de coisas. Sim. Muito importante isso. Muito importante ligar essas coisas porque as pessoas têm que saber da onde surgiu a web. Né? Sim. Está sempre presente isso na cabeça das pessoas, que isso é uma tecnologia militar. Não. Extrapolou para o uso comum. Sim. E toda vez que se trabalha em melhorar isso, está se pensando somente em melhorar para uso militar. E depois o que vier de benefício para o homem comum é... É o benefício, né? Não é mais, mas não é o objetivo principal. Exato. Então é isso. Eu. Aí tu fica à vontade aí pra tu cortar, editar, pra tu achar que a gente falou a mais, falou a menos. Tá? Sim. Eu acho que vou transmitir na íntegra, só vou dividir em partes. Certo. Pro pessoal poder acompanhar, porque eu lembro que quando a gente faz o Geocast ficava muito longo. Uhum. O pessoal falava assim, ó, ficou muito longo, não dá pra eu poder ouvir tudo assim, sabe? Sim. Então, aí a ideia, então, eu transmitir em partes, que aí o pessoal consegue acompanhar tudo. Que esse é o tipo de coisa que eu acho que o pessoal tem que ouvir tudo. Tá certo. Né? Fica a teu critério, tá, irmão? Que eu podia ajudar aí, dentro das minhas limitações também. Aham. Uhum. Tá? E estamos à disposição aí do pessoal, se precisar. Nossa, ficou ótimo e eu te agradeço muito mesmo, viu aí? Não, eu que agradeço a oportunidade. Que isso. Não é sempre estudando, uma dificuldade enorme, são muitas informações. É. Mas eu sempre tento procurar concatenar as coisas de maneira a fazer mais coloquial a conversa para que não fique uma conversa chata. Sim, eu também faço isso. Você é professor, você sabe também como é que é. É difícil você conseguir pegar aquela informação, condensar ela, transformar de uma forma que a pessoa consiga entender. E você fez isso de várias formas, né? Explicando, por exemplo, a forma da banana, a pessoa comer, vai ser digerido, transformado em várias. É difícil a gente fazer isso. Né? É complicado, às vezes, tu achar a linguagem certa pra tu passar, às vezes, informações complexas como essas que são aí, né? Matemática, envolve eletricidade, envolve uma série de outros conhecimentos aí. Exato. Dá muito trabalho. Bom, Iri, então eu te agradeço, viu? O espaço é sempre aberto para você. Tá bom. Pra quando você quiser aparecer. E nossa, eu te agradeço muito a disponibilidade que você teve de me ajudar a trabalhar em cima desse slide. Nos ajudamos. Aprendi bastante. Eu também, cara. Nossa. Um abraço aí pro teu pessoal aí, parabéns pelo teu trabalho, o trabalho do Dio Limos também. Tá? Opa. Uhum. São importantes aí para passar as informações para as pessoas. Ótimo. Nós agradecemos a vocês também, que é graças ao pessoal, né? Você inclusive que me segue, todo o pessoal que segue a gente tem esse ânimo de poder fazer as coisas.
Não, cada vez mais. Quando surgir um assunto novo, aí eu te dou o toque. Oh, maravilha. Tá então bom? É isso. Tá ótimo. Até mais, pessoal. Um abraço e falou.